Membros da Resistência, dirijam-se imediatamente ao centro de correção mais próximo. Prometemos que nada de nefário acontecerá. Sério. Membros da Resistência, dirijam-se à área VIP do centro de correção mais próximo para modificação comportamental obrigatória. Vai ser bem... legal. Parece que o traje está funcionando. Alta camuflagem. Ali está a assistente. E ali está o Infobot. Belo trabalho. Agora saia daí e decodifique esse negócio. Onde está o Infobot? Ajudar a voltar pra casa. Eu projetei pra funcionar sempre, então deve dar. Agradeço. Estranho fazerem uma festa pra nós? Tipo, a gente não faz nada heróico há... anos. E se todo mundo achar a gente ultrapassado? E se a gente tiver ultrapassado mesmo? Por sorte, não temos que fazer nada de heróico aqui. Apenas sorrir e acenar. Ah, beleza. Uma grande salva de palmas para os astros do desfile! Ratchet e Clank! Eu, capitão Copernicus Leslie Quark, serei seu anfitrião! Junto comigo, Sid McClarks! Palmas para os nossos heróis! Pessoal, esse vai ser um grande dia, começando comigo e terminando com um presente surpresa do Clank para o Ratchet. Oh, céus, ele precisa contar isso para a galáxia inteira? Opa, presente? Por quê? Você vai ver. Está à nossa espera na frente da rota do desfile. Bom, melhor andar logo então. Tudo começou no planeta Verde, com Ratchet, o mecânico inquieto com sede de aventura. Uma noite, a nave do Clank despencou do lado do céu. Ratchet resgatou a tia e a multidão delira. Agora, nossos heróis vão acabar com esta barricada festiva! Quem poderia se esquecer da invasão de Karon pelos Blobs? Mostrem pra galera como vocês são bons de mira! Finalmente, a sala dos heróis está segura! Ei,
eles estão tentando ensinar aqui? Tem uma recompensa bem grande pela sua cabeça, né? Ratchet, eu acho que isso não faz parte do show. Nossa cabeça está a prêmio? Espero que não seja pelo seu presente. Rápido, temos que ir até a frente da rota do desfile. Oh, ativando Magnevocas! Ah, o show tem que continuar! Nem adianta sorrir e acenar, hein? Aposto que os Blards estão por trás disso. Ou os Kragmitas. Ou o Dr. Nefarious. Sem chance. O Nefarious com suas chuteiras já faz tempo. Presente da história do herói, Ratchet, o último Lombax conhecido, cuja espécie se perdeu em outra dimensão, ganhará um presente misterioso do Clemente. Eu tinha preparado um discurso, mas levando em conta que nosso evento está sob ataque, vou direto ao ponto. Ratchet, não sei onde eu estaria sem você. Você é meu melhor amigo, o meu parceiro. E ainda sacrificou tanto para... Eu consertei o dimensionador. Agora você pode viajar pelas dimensões e encontrar sua família. Ah, cara, eu... Quê? Doutor Nefarious? Ratchet & Clank! Mas que bela surpresa! Não esperava ver vocês aqui! Era para os meus valentões terem aniquilado vocês 8 minutos atrás. Ah, o que você quer, Nefarious? Isso! Será que ninguém mais imprime o manual de instruções?
dimensionador das mãos do Dr. Nefarious! Sim, e rápido. Seja qual for o plano dele, boa coisa não é. Fogos do Quark podem ser úteis. Eu devia ter imaginado que Nefarious faria algo do tipo. Não fica assim, não. Vai ser que nem nos velhos tempos. Vem, parece que o Nefarious aterrissou perto da estação de trem. Tá, Dona Zircon? Melhor pegarmos uma arma. Precisa de uma arma? A Dona Zircon tem. A Dona Zircon sabia que você ia escolher isso. Mais valentões chegando! Nefarious! Larga o dimensionador, Nefarious! Ah, tá. Hoje vocês vão ver o que é perder! Spoiler! Você fica exausto! Só preciso descobrir essa droga de coordenada! Digam adeus! Ah! O que você quer? O que aconteceu? Acho que temos um pequeno problema. A ponte já era. Tem que ter outro jeito de atravessar. As fendas estão reagindo ao quartzo ativador da sua luva. Tente apontar para uma delas. É, com certeza vai ser isso. Vai estar pagando pra esses caras. Acho que não é o suficiente. Sabia que vocês viram. Eu acho que eu vou... Aqui, um Kraken. Ou um polvo muito grande. A nave do Nefarious. Temos que dar um jeito de chegar até ela. Os táxis que saem daquele ponto passam bem perto dele. Então é melhor pegarmos carona. Quando foi que você montou o dimensionador de novo? Eu tenho meus hobbies. Eu sei que encontrar os Lombax sempre foi importante para você. Pensei que talvez pudéssemos fazer isso juntos. Ressurgiu depois desse tempo todo só para tentar conquistar o universo de novo? Sim! E olha que ele está conseguindo! Valentões! Valentões inúteis! Esta é a minha recompensa por ter dado licença paternidade para o meu assistente!
rápido. O Nefarious não pode continuar usando o Dimension. Temos que baixar a guarda dele. Certamente não é bom. Carabina! Onde estamos? Sei lá. Volte para as profundezas. Braços você tem! Fomos abordados! Saia da minha nave, criatura nojenta! Dimensionador. Ratchet? Minha nossa, meu braço e... não... o dimensionador. O que foi que eu fiz? O que você fez? Quem é você? Alguém com várias perguntas. Vamos dar uma volta. Espere, eu preciso achar meu amigo. Sua conquista. Sim! Imperador! Clank? Um Lombax? Que lugar é esse? Cadê você, Clank? Talvez alguém tenha visto ele. Come on.
E haja alguma coisa boa atrás disso. Bem-vindo ao Bazar da Cidade Nefarious. Lembre-se de agradecer ao nosso maravilhoso imperador antes, durante e depois de fazer sua compra. Imperador? Será que agora existem dois Nefarious? Primeiro o Clank, depois o Nefarious. Talvez ele esteja nesse bazar. Espera um pouco. Você esqueceu o pedido? Bom, então pode entrar. A senhora Zircon pode vender as armas, mas você precisa ser mais discreto. Senão a resistência já era. A resistência? É? Oh, desculpa, meu bem. A senhora Zircon ainda é nova nessa tal de... espionagem. Solte o refém. Preciso seguir aquela nave. Como faço para sair do planeta? É um teste? Só a nave estelar real pode sair daqui. Qualquer outra coisa... Mas o fantasma pode ajudar. É só seguir o som até o Clube Nefarious pra encontrar. Clube Nefarious, beleza. Ah, e bom trabalho, agente Zircon. Isso é tão emocionante. Como será que é esse Clube Nefarious? Doutor Nefarious? O que houve com o verdadeiro imperador? Lembre, as bebidas saem pela metade do preço com o cartão do Clube Nefarious. Qual é, fantasma? Cadê você? Oi, oi, é, você é um fantasma? O que você quiser que eu seja, fofinho? Tem um fantasma por aqui? Não, só uma máquina de dança. Cuidado aí! Desde sei lá quando e o disfarce já era. O fantasma é o Skid? Fantasma, peraí! Quem é você? Eu tava bem no meio de uma missão. Eu sou o Ratchet. Eu soube que você tá... Nada de nomes. Vai precisar ser mais esperto se quiser entrar pra resistência, novato. Por que todo mundo acha que eu sou da resistência? Você vida! Ali! O banaca da... Deixa comigo, fantasma. Pode procurar abrigo. Sua resistência termina aqui. Uou, isso tem muita força. Não me perguntarei o disparo. Bom trabalho, novato. Valeu!
Pra onde você iria? Que é isso? Um aperto de mão secreto, é? Ei! Que eu faço com isso? Beleza, novato. Tenta a sua saída fantasma. Saída fantasma? O inimigo não pode pegar algo que não existe por um tempo. Pule e use a saída fantasma. A luva cuida do resto. Não tenha medo. Use a luva para deslizar por aqueles painéis. Quer ir mais longe? Pule e use a saída fantasma. Até que você tem um certo talento. Preciso de uma nave estelar real para encontrar meu amigo. Sabe onde eu posso encontrar? Não é seguro aqui. Fique por perto. Consegue uma nave estelar real ou não? Esses Lombax. Você é tão teimoso quanto ela. Peraí. Sabe aquele outro Lombax? Onde ela foi? Sargasso. Ela sempre vai pra lá depois das missões. Sargasso. O negócio é o seguinte. Sabe aquele dirigível? Você me ajuda a assumir o controle e eu ajudo você a entrar na Torre Nefarius. É o único lugar da cidade onde tem uma nave estelar real. O que tem de tão especial no dirigível? Só dá um jeito de subir no terraço ali. Vou pegar meu equipamento. A gente se vê por lá. Terraço? Como eu chego até aquele terraço? Tô indo, Clank. Aguenta firme. Não esqueça de contar. Valeu de novo pela ajuda, agente secreta Zircon. Boa sorte lá em cima. E a senhora Zircon nunca esteve aqui. Então você conseguiu. Impressionante. Peraí, você consegue me ver? Cadê você? Já preparou a nave estelar? Sim, sim. Não se preocupe. Só preciso de sua ajuda com uma última ameaça. O Espado Nefarius. Se você distrair esses soldados, eu hackeio o dirigível de propaganda do Nefarius e deixo uma mensagem inesquecível para a cidade. Que lindo lugar. Espero não ser forçada a destruí-lo. Isto dura mais tempo, né? Aí vou eu! Opa! Onde você aprendeu a... Parece que eu acertei na mosca. Tá bom. Trato é trato. É a Glitch. Ela vai ajudar você a entrar na nave privativa do Imperador que leva à torre. O console de acesso fica naquela estátua enorme do Nefarius no centro da cidade. É só conectar... que ela faz o resto. O que tá fazendo? Acabando com esse mundão podre de dentro pra fora. Força aí, mano! Como ele espera que eu chegue ao bazar por aqui? Serve. Beleza. Agora eu só preciso... Ai, nossa, que rápido. Chegar até a estátua, usar a glitch, pegar uma nave estelar e aí encontrar o Clank em Sargasso. Tô chegando, parceiro. Aguenta firme só mais um pouquinho.
de mencionar. Eu explodi um spybot na fábrica para os nossos... Ahá! Só pode ser um console de acesso. Curar a vila é contra a lei. De onde foi que você saiu? Vai se arrepender da insolência, rebelde. O que? Eita, eita, eita! Minha nossa! Ah, não! Que bom que vocês sobreviveram à viagem. Agora morram! Vai se arrepender da insolência, rebelde. De novo não! Pelo menos foi ida e volta. Vamos! Tô tentando te destruir o mais rápido possível. Valeu por não acertar nada essencial. Pronto. Agora posso conectar a Glitch ao console de acesso. Ah, oi. Você deve ser a Glitch. Eu sou Ratchet. Desculpa a bagunça de antes, mas é que as coisas não estão indo lá muito bem. Na verdade, acho que você é a única que pode me ajudar agora. Valeu. Ratchet? Parece um cara legal. Eu só acho que eu vou precisar deletar alguns arquivos e era isso. Você conseguiu, Glitch! Boas-vindas, majestosíssima majestade! Lá vamos nós! Armadilhas letais! Hã? Robôs de guerra! 5 canhões arrasadores! E um sistema de vigilância na cidade toda! Se pelo menos essa droga de dimensionador funcionasse... Link. Hã? Atrás dele! Tô chegando, Clank. Não! Bem-vindo, mestre de todos nós. Insira a senha. Por que eu preciso de senha se eu sou o imperador? Que tal eu exterminar você? Peguei o Lombax! Então, esse dimensionador foi roubado pelo Doutor Nefarious e ele usou pra trazer você pra cá?
Agora você só precisa achar o seu amigo que também é, por milagre, um Lombax pra salvar o dia. E voltar para casa. Você deve achar que eu sou idiota. Olha, tá, tudo bem, esse Doutor Nefarious pode até ser real, mas isso aqui tem a cara do Imperador. Socorro! Estão nos atacando! Se alguém... Mort? O que tá acontecendo? Não. Opa! Ai, nossa! Preparar pro impacto! Oh, cuidado! O que acha que eu tô fazendo? Ah! Ai. Não! Para onde você está me levando? Ia levar você para o meu esconderijo, mas primeiro eu preciso resgatar os meus amigos na fábrica de gelatônio. E o último velocíptero foge por aquela fenda, sei lá. Curioso. Você também deve ter um pula-fendas na sua luva. Ok, espertinho. Que lugar é esse? Eu... um bolsão dimensional? Talvez seja um sintoma da destruição do dimensionador. Ei, é o Maynard, o robô ajudante dos mortos. Deve ter passado pela fenda de alguma maneira. Lá está o velocíptero. Não, não, não se esconda. Se bater no ninho, pode chamar a atenção deles. Oi, vocês aí. Oh, céus! Talvez o Maynard possa me levar até os mortos. Agora, se conseguirmos nos afastar desse ácido... Vamos, Maynard! Vamos encontrar os mortos! Cuidado! Peguei! Peguei! Viu? Às vezes eu não me espatifo. Pare! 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 Lá está a fábrica de gelatônio. Estou indo, mortos. A gente não cruzou mil e uma dimensões atrás de Lombax e Roboboca só para umas bolas de pelo nos deterem. Vocês têm, tipo, 9 segundos e meio para falar onde eles se meteram. Espera aí um pouco. Viu? Eles estão procurando pelo Ratchet. Estou falando a verdade. Tanto faz, Latinha. Eu vou salvar meus amigos. Ei, eu sei onde você pode encontrar um Lombax. Pra sua informação, ela é uma lutadora. Lombax! Mort! Que bom, tá tudo bem. Nós? Ah, quando o pessoal disse que tava atrás de um Lombax, a gente ficou preocupado com você. E aí, de repente, você aparece pra nos salvar. Espera, onde estão os outros? Bom, alguns mortos ficaram presos naquela bagunça ali. Eu não faço ideia do que é. Só sei que não para de crescer. Ah, com isso e mais o vizinho novo lá de cima, a coisa não tá nada boa. Ah, relaxa, deixa comigo. Ah, e pra vocês terem alguma coisa pra fazer? Peguei no Bar do Zerk. Agora, a morte vai conseguir consertar aquela nave. Bar do Zerk? Ah, os piratas não deram muito trabalho, deram? É, só um pouquinho. Você pode entregar isso pra morte depois de arrancar ela daquela bagunça roxa ali. Falou. Proibida a entrada. Saquei. Posso dar uma olhada? Tenho uma experiência com anomalias dimensionais. Eu... Tá. Ah.
Saudações! Boas-vindas! Como entrou aqui? Onde exatamente é... aqui? Você não sabe? Bom, eu também não. Parece ser um espaço entre dimensões. Pode não ser nada. Pode ser uma fissura entrópica desenfreada que logo vai transformar o universo inteiro em uma sopa sem forma. O tempo dirá. Ah, nossa. Bom, eu sou o Clank. Se puder ajudar... Claro, sim, Clank. Eu sou o profeta cósmico onividente do setor interdimensional 2255, fase Ômega. Mas pode me chamar de Gary. Aqui estamos, Clank. Antigo robô de guerra, aliado do Lombax, tornou-se um herói. Parabéns! Amigo do meu pai. Entendi. Seu pai? Acho que era bem você que eu tava esperando. Quer me ajudar a consertar as dimensões? Você sabe como consertar as dimensões? E por que tem cópias minhas correndo por aí? São as suas possibilidades. A chave para consertar a anomalia. Mas primeiro, pegue a esfera aí perto. É uma esfera de levitação. Pode reduzir a gravidade de qualquer objeto atingido. Parece que suas possibilidades são o que impede a anomalia de desabar. Elas se parecem com você porque é assim que você interpreta a dimensionalidade. Mas, como pode ver, elas se perderam. Para começar a consertar a anomalia, é preciso levá-las até o meta-terminal à frente. Agora, entre no meta-terminal e você ficará mais perto de consertar a anomalia dimensional. E daí eu disse, olha, Mort, você, Mort e Mort deviam esconder a limonada antes que Mort chegue. Nossa, você salvou eles. Como você conseguiu? Eu... não sei. Oh, Rivet, como é que você tá? Mas olha aí. Você não vai acreditar no meu dia de hoje. Eu fui na cidade do Nefarious e deu tudo errado. Eu estraguei a minha nave e eu... Mas pode deixar isso pra velha morte. Bom, mas só se tiver trazido aquela peça que eu pedi. Trouxe? Ela vai ficar navinha e folha. É só abaixar a ponte e aí eu levo você pro meu esconderijo. O que nós vamos fazer lá? Logo você vai descobrir. Sério, mano? Que ação é essa? Você tá atacando a gente! Pronto! Hora de saber a verdade sobre você. Se apenas pudesse falar com Ratchet. Lar doce, Lar. Por que você não confia em mim? Olha, eu não sou fã de robôs. Especialmente quando eles estão acabando com a minha galáxia. Eu não estou. Estava tentando ajudar o Ratchet a encontrar os outros Lombax. Veremos. Assim que eu escanear você e o Infobot que encontrei na cidade do Nefarious. Até aqui, tudo bem. Isso é totalmente desnecessário. Falando a verdade. Como eu vinha dizendo várias vezes. O seu Nefarious é igualzinho ao meu. Ele é mau também. E aquele Lombax... Pode parecer maluquice, mas... Você acha que ele é o seu duplo dimensional?
Ou sei lá. Olha, seja lá o que estiver rolando, a gente dá um jeito. Nós? Achei que robôs não eram a sua praia. Não todos, só a maioria. Sabe? Tipo o Imperador, os seguidores idiotas dele, os piratas. É, eu sei que é irônico. Ah, me desculpe. Eu não queria... Desculpar você? Fui eu quem acabou de ver o seu, sei lá, diário mental? Infobot localizado. Iniciando o resgate. Oh, céus, não! Anfíbios para neutralizar o inimigo peludo. Aguenta firme, latinha. Tô chegando. Aquele estabilizador de voo do rastreia-pés deve estar nas costas dele. Se eu puder chegar lá até atingi-lo, posso derrubar o bicho. Estabilizador de voo. Você não vê a hora da aniquilação. Isso é tudo que você tem. O Imperador é meio fraquinho. A reserva de energia quase restaurou o estabilizador de voo. Que maravilha! O quê? Não, você não vai fugir de mim. Hora de mudar de tática, empregando explosivos anfíbios. Jogue o que quiser. Você não vai fugir de mim. Preciso salvar o latinho. Atingi o estabilizador de voo até chegar nas costas daquela coisa. Você veio atrás de mim? Valeu.
É, bom, é que a gente ainda tem uns lances pra resolver. Ah, precisamos ver se o Mort consertou a nave. A propósito, e se eu te der um melhorador de sinal pra consertar esse seu comunicador? Isso seria maravilhoso. Não tão emocionante quanto o que vamos descobrir neste Infobot, mas quase. Rivet! A nave está pronta pra você! Mort, você consertou! Obrigada. O que diz aí? Fantasma, Moidoi, Capitão Quantum, Kletk... Eu? Atenção, Resistência! Vou postar a lista de extermínio do Imperador na rede. Vem! Vamos consertar o comunicador. A gente tem uma dimensão pra salvar antes que o Imperador apareça. Por mim, tudo bem. Tá pensando no quê? Anda, fala logo. Estou me sentindo... um pouco responsável por tudo isso. Talvez seja minha culpa as dimensões estarem se desfazendo, Ratchet e eu estarmos perdidos. Ah, é. Bom, olha, o comunicador vai ficar pronto, então já é alguma coisa. Ah, sim. É o Gastropub e o Complexo de Batalha de Zerk. Se tem um lugar no universo pra encontrar uma peça pra consertar você, é aqui. Espero que sim. A destruição do dimensionador parece ter causado um tipo de cataclismo dimensional. Se eu não conseguir encontrar Ratchet... Não se preocupe, Latinha. Vou consertar você. Prometo. Você passa muito tempo aqui? Passo. Esse lugar é um tipo de porto seguro pra resistência. Eu espero que o Imperador não descubra isso também. Boas-vindas ao Bar do Zerk, o seu gastropub complexo de batalha agora interdimensional. Eu fico com seu casaco e suas armas. Já era pra eu estar acostumada, né? Obrigada por visitar o Bar do Zerk, onde massacramos com um sorriso no rosto. O Zerk costuma ficar atrás do balcão do bar. Ele vai saber onde encontrar o pirata que tem as peças. Namastê. Que a paz esteja com você, Rivet. Fala, Zerk. Cadê o nosso imediato favorito? Eu preciso de um melhorador de sinal. Honra. Você por aqui, pequena Shinri? Me dá a peça. Me seguiu até aqui? O tal gesto inútil para conquistar o meu coração? Me dá a peça, Pierre. Eu vivo falando que meu coração já tem dono e... mesmo assim... Rusty Pete? Rusty? Mon Dieu! Quanta insolência do seu amiguinho! Meu nome é Pierre Lafer. Pirata extraordinaire. Vai ter briga, então. O Bar do Zerk é uma área livre de violência. Vai pra fora agora! Eu prefiro amor à guerra. Mas por você, estou sempre disposto a abrir uma exceção. Pronto pra detonar uma lataria? Meio ofensiva essa sua pergunta. Mas por que não? Onde nos inscrevemos na batalha? Tem um console naquela parede grande de janelas. É legal. Vou te mostrar. Bem-vindos ao complexo de massacre dos Zerkon Jr., seus malvados! Prontos pra testemunhar! Empolgação! Dor! Carnificina! Nesta noite, a favoritamos a barba! Não dará conta! Estamos a dor do traiçoeiro! Para o vilão! Oh, céus! Por que toda dimensão tem uma área de batalha perigosa?
Eu mesmo lutaria contra vocês dois, mas primeiro eu preciso provar que é capaz. Minha meia! Os piratas estão vindo pelas fendas. Me admira como eles sempre acham um jeito novo de trapacear. Meu tornozelo, mas não tem problema. Meu dublê menos charmoso vai lutar em meu lugar. François? O prazer lamentável que é chamar o seu parceiro pra fora. Quase peguei ele. Mas o que é isso? A Rivet saiu vitoriosa de uma batalha devastadora! Aplausos, malvados! Aplausos! Eu? Perdi? Mas como? Eu vou me vingar dramaticamente um dia! Mas toma aqui! Leve sua parte. Eureka! Ela conseguiu! Ratchet, consegue me ouvir? Ratchet, consegue me ouvir? Clank, tá tudo bem? Cadê você? Eu vi aquela Lombax pegar você e... Eu estou bem. Na verdade, estou com a Lombax aqui. Oi, eu sou a Rivet. O quê? Oi? Nossa, que... Tá, peraí, beleza. Eu tenho uma coisa pra te contar. O Dr. Nefarious acabou de se coroar imperador desta dimensão. Ele fez o quê? Não, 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 não. Eu já tô cheia de problema com o meu Nefarious. Aí é que tá. Precisamos tirar ele e a gente daqui. Mas sem o dimensionador... Temos que construir um novo. Eu conheci um profeta de Savali chamado Gary. Ele saberia o que fazer. Eu tô a alguns setores de lá. Eu posso ir dar uma conferida. O que a gente faz? O planeta Blizzard Prime existe nessa dimensão? Sim. Por quê? Podemos encontrar lá o quartzo ativador para energizar o dimensionador. Pelos meus cálculos, não vai demorar nada para recriar o dispositivo. Acho que é melhor andar logo, então. Que bom que você tá bem, Chapa. Você também, Ratchet. Tenha cuidado. Por lá. Nossa! Outra Lombax. Vamos construir esse troço. Alô, dimensão! Sei que me ausentei por... Já sabem quanto tempo. Então, achei melhor ver como vocês estavam. O que eu ando fazendo? Não, só estou falando com meus fãs fiéis. Curtindo minha paisagem linda. E descobrindo que há dois... Dois Lombax insolentes à solta por aí... Tentando estragar tudo! Bom, vou oferecer uma recompensa de 3 zilhões de cupons da liberdade do Nefarious pra quem me trouxer esses miseráveis felpudos, vivos ou mortos! De preferência, vivos, pra eu me divertir com eles. Minha Ela
elaborada rede de espionagem indica que eles estarão em Blizzard e Savali muito em breve. Então vamos lá. E se aqueles Lombax estiverem ouvindo, saibam que eu vou triturar e pulverizar vocês. Depois, lançar a poeira em um sol e depois jogar o sol. Que ótimo. Agora eu tô em duas listas negras do Nefarious. E eles sabem onde nós estamos indo. Oh, céus. O que o Ratchet tá fazendo agora? Se eu soubesse construir um dimensionador, onde estaria? Oi, uma pergunta idiota. Será que você por acaso sabe como faz para construir um dimensionador? Ratchet? Ratchet! Gary! Sua fama o precede. É. Você precisa ir até os arquivos interdimensionais. Minha aprendiz pode ajudar. Mas... Cidade sob ataque? Como você sabe? Eu vou dar uma olhada. Acho que ainda me lembro de como impedir uma invasão. Então, parece que os caras do Nefário estão atrás de um Lombax? Não foi minha culpa o Lombax ter escapado. Um intruso! Diversão! Eu não preciso mais de portas de entrada. Cuidado com o fogo rápido. Isso não vai nos deter. Eu acho que eu vou acabar com você. Mais uma cidade salva. Agora vamos ver os arquivos. Anomalia interdimensional detectada. Não! Nossa! Ei! Que vergonha. Tá tudo bem? Foi uma queda e tanto. Quem é você? Foi mal, eu... Você parece tão familiar. Eu sou o Ratchet. Eu vim aqui encontrar... Eu acho que é a aprendiz do Gary... Eu preciso construir um dimensionador? Ai, nossa. Bom, não tem muito que eu possa fazer com os arquivos indo embora, né? Como é que eu volto lá pra cima? Ah, você é a aprendiz dele. Talvez, talvez a gente possa se ajudar? Eu... Ajudar não é o meu forte. É o seguinte. Se der errado, o que não vai rolar... Cada um vai pro seu lado, sem ressentimentos. Dupla? Tá bom. Dupla. Por enquanto. Pra alcançar os arquivos, a gente precisa resgatar os monges das tropas do Nefarious. Olha, as botas propulsoras vão ajudar a cruzar o Planalto mais rápido. Vamos precisar da ajuda dos monges, os discípulos do Gary, para chegar aos arquivos. Eles devem estar nos templos. Primeira parada, templos. Aí, você não falou o seu nome. Ah, eu sou KT7461. É um prazer... Eles fizeram os monges de prisioneiros. Ratchet, precisamos salvá-los. Eles são um caminho para os arquivos. Vamos libertar todos, eu prometo. Mais forças do Imperador. Pelo menos os monges estão protegidos pelo escudo. Por enquanto. Irmãos,
Que alívio vê-los a salvo. É tipo uma maravilha mesmo ver você, irmã KT-7461. As tropas do Nefarius já encontraram os outros templos? Não sei. Mas vou dizer ao irmão Gary que você nos salvou. Boa sorte, irmã. E Lomax. E como você virou aprendiz do Gary? Olha, é uma longa história. O Gary viu algo em mim, eu tive sorte. Você parece indiferente dos outros monges daqui. Ai, eu sei. Eu sou menor. Não me leva mal. Eu sempre sou o tampinha do pedaço, tirando o tirando o meu melhor amigo. Quem é o Clank? O Clank. Ele sempre me ajuda, não importa a situação. Onde ele tá agora? Me ajudando a deter o Nefarius. Mas precisamos nos separar. O templo da floresta primordial. O imperador não respeita nada. Vamos mostrar pra ele! Solta isso, Molenda! Você nem imagina a honra que é transmitir a fúria gloriosa do Imperador. Primeiro pro Gênero, depois pro Volta. O Imperador vai ficar sabendo disso. Ratchet, eu preciso usar o terminal para libertar os meus irmãos. Esse sistema é bem antigo e complexo. Vai demorar um pouco para desativar o campo de força. Leve o tempo que for. Eu cuido desses caras. Eu vou me apressar. Tem soldados vindo pela entrada principal. Deixa comigo. Que alívio, estão todos a salvo. Mas precisamos de ajuda para chegar aos arquivos. Ah, sim. Me encontre na Vila dos Monges. Vamos reunir todos para a despedida em grande estilo. Vocês conseguiram! Ai, obrigado por libertarem meus irmãos. Gary, precisamos de ajuda para chegar aos arquivos. É urgente. Claro. Irmãos, vamos engraxar a máquina dimensional. Vocês primeiro. Entrar nos arquivos exige dar um salto. Rápido, Ratchet! Beleza! Isso é divertido! Isso!
venda! Que lindo! Não! Eles já estão aqui! Eles vão acabar com tudo! Este lugar... Os arquivos funcionam como um gerador de hélice. Se ligarmos, vamos poder entrar. Ativando já o interruptor do gerador de hélice. É caminho! Cassei o prêmio! O gerador está se energizando. Como ousa fugir das garras do Imperador? O Imperador exige que se cure, que depois se explode. Nós precisamos é dos monges. Você só atrapalha. Você não pode me deter. Consegui entrar quando o gerador se energizar. O campo de força está desligando. Pronto! Agora os arquivos estão abertos. Vamos entrar. Ai, que bom. O mapa dimensional está a salvo. Reconheço essa escrita de cara. Os Lombax devem ter construído isso. Meu pai foi o guardião do dimensionador. Do original, pelo menos. Ele fez de tudo para que não caísse em mãos erradas. Foi mal, pai. Você tem saudade dos Lombax? Meio difícil ter saudade de quem você nunca viu. Mas, sim. É, acho que eu tenho. Eu entendo. Talvez um dia você encontre todos eles. Primeiro vamos ver se dá pra construir o dimensionador. Será? Sim. Mas a forja que precisamos pra isso fica na estação Kedaro. O posto avançado mais seguro da galáxia. Bom, então vamos pra lá, KT-74. Ratchet? Eu acho que... prefiro Kit. Kit, então. Hã? Não! Temos que ir. Precisamos proteger os arquivos. Não dá tempo! Foi divertido, Ratchet. Isso foi demais! Kit! Sou eu! Eu avisei. Eu não sou uma boa parceira. É? Foi bem intenso, mas bem legal também. Você não tá entendendo. Comigo você corre perigo. Eu fui criada pra ser uma arma. Pra proteger a galáxia do Imperador. Uma noite na patrulha, eu vi um rebelde na zona imperial. Então eu tentei detê-lo. Fui criada pra fazer isso. Machucar.
Eu tô aqui pra proteger todo mundo de mim. E é por isso que eu não posso ir com você. Bom, pelo menos essa missão deu certo, né? Sim. Eu acho que sim. E se eu me lembro bem, a promessa era de que se nada desse errado... Você quer continuar comigo? Você é muito estranho, Ratchet. É o que andam dizendo por aí. Pode ser? Talvez. Só dessa vez. Sim. Eu vou tentar. É. Obrigada, Ratchet, por nos ajudar. Sem problema. Agora, vamos para a estação Kedar. O quarto ativador é todo seu, Rivet Clank. Em Sargasso, você disse que deu o dimensionador pro Ratchet conseguir achar os outros Lombax. Nunca pensei que fosse encontrar um dos nossos. Muito menos o nosso lar, se é que posso chamar assim. Acha mesmo que vai funcionar? Não. Não? Não! Nossa! O que aconteceu aqui? Não tenho certeza. Precisamos encontrar o quartzo ativador, mas não sei se ele sobreviveria a isso. Parece que tá estragado. Precisamos achar outro caminho. Esse cristal é uma substância chamada Blizzon. Tente usar o martelo nele. O Blizzon parece ter armazenado energia das fendas dimensionais. Uau! Outra dimensão. Este é o seu Blizzard? Não, mas podemos achar os quartzos ativadores intactos aqui. Vamos procurar os mineradores. Criaturas primitivas detectadas. Bloqueio inicial. Local bloqueado? Isso não pode ser bom. Primeiro temos que cuidar dos caranguejos tóxicos. O que foi isso? Atividade sísmica, talvez causada pela queda de barreiras entre as dimensões. Era o que eu temia. Aviso de danos ao local. Bloqueio de segurança ativo. Precisamos chegar ao outro lado da janela para ativar o mecanismo de bloqueio. Outro lado? Já não é castigo que chega. Seu universo idiota! Sem trabalho, sem quartzo ativador, sem planeta. Que mais você quer, hein? Minha mente? Certo, toma! Se ajuda, eu acabei de descobrir outra dimensão onde Blizzard ainda tá intacto, ainda então... Ainda intacto? Como você... Mas é claro, o Blizzon! Se o planeta ainda não foi destruído... Quem era ela? Você sabe do que ela estava falando? Ela deve ter sobrevivido a... sei lá o que aconteceu aqui. Ok. Precisamos de outro cristal Blizzon. Nosso espião tinha razão. Destruam o Lombax em nome do Imperador. Soldados do Nefarius, temos que passar por eles e achar o caminho de volta para a dimensão intacta. Lombax à vista, atacando. Ah, tenha dó. Eu preciso encontrar o... Eles têm que saber... A área está bloqueada. Caramba! Volte a Lost! ...diminuir seguramente possível. Obrigado. E tenha um brilhante dia em Blizzard. Tá vendo? Ah, consegui! Bloqueio anulado. Obrigado. E tenha um brilhante dia... E daí? Pega Lombax! Mais valentões sarador. É a divisão de elite! Os valentões brum, brum. Sério? Que droga! Essa é forte!
elite, mas não tão elite quanto nós. Obrigada pela ajuda, Latinha. Não tô muito acostumada. Precisamos extrair o quartzo ativador. Talvez a perfuratriz gigante. Vamos achar alguém que saiba onde está. Ah, esta é a central de mineração. Talvez alguém possa dizer onde está a perfuratriz. A estação da engenheira-chefe deve estar próxima. Você é cheio das informações, né? Sim. Por exemplo, um mineiro passa, em média, 72% da sua vida no subterrâneo. Nossa, sério? Não, só achei que se divertiria com um pouco de cultura inútil. Esses seres parecem estar tão confusos quanto nós. Terremotos, bloqueios, fendas interdimensionais. Dá pra entender, mas precisamos da perfuratriz. Vamos logo. O que quer que tenha acontecido em Blizzard na minha dimensão pode acontecer nesta. Lá! Essa deve ser a engenheira-chefe. Olá! Você ouviu isso? Não. Vozes! Não faz muito tempo que comecei a ouvir. Mas onde o roxo está, elas aparecem. Primeiro os terremotos e o Blizzard. Agora é isso. Não tô ouvindo nada. Exceto alguém perguntando se você vai minerar um quartzo ativador. Não até eu descobrir o que está acontecendo. É possível que toda a mina esteja assombrada. Por isso mandei os meus robôs cientistas examinarem o roxo. E aí? Tenho que ir buscá-los. Quando for seguro. Esperar por quê? Posso achar os robôs e trazer todos pra cá sãos e salvos. Esses robôs interceptaram uma mensagem da sua dimensão. Talvez seja daquela pessoa que encontramos. Espero que eles possam nos ajudar a entender o que aconteceu lá e impedir que aconteça aqui. Vamos. Testando comunicações. Os robôs devem ter seguido os caminhos marcados com estacas de inspeção. Tenho certeza de que estão atentos às fendas. Tem um laboratório de pesquisa antigo ali. Os robôs estão investigando o sinal de fogo. Deve ter ido pra lá. Ataque surpresa! Nossa, essa foi por pouco. Atrás do vidro de segurança. Identificação. Entidade não hostil. Olá, você é minha nova melhor amiga? Não. Você tem que voltar até a engenheira-chefe. Solicitação de amizade. Negada. Sons de tristeza. Retornando à engenheira-chefe. Oh. Sem birra, Jim. Tomara que tenha interceptado mensagens interdimensionais e não se distraído tentando encontrar os amigos. Identificação. Entidade hostil. Olá, você é minha nova melhor amiga. Ativar sotaque charmoso. Ih-ha! O que vocês estão fazendo aqui? Voltando pra engenheira-chefe com uma mensagem importante. Oh, Sam. Sempre tentando se encontrar. Valeu. Um passo mais perto de decifrar essa mensagem. Já foram todos. Valeu. Volte pra minha estação. Vamos ver o que os robozinhos conseguirão encontrar do outro lado. Em proximidade. Formas de vida perigosas detectadas. Bloqueio de segurança ativado. Não, não se preocupem. Eu mesma projetei esse sistema de segurança. Mas os rastreadores de movimento mostram que estão dentro da casa. Da sala. Que tonta. O teto. Nunca me lembro de olhar pra cima. Mas o que é aquela coisa? Localização. Desconhecido. Formas de vida? Desconhecido. Protocolo? Destruir! Um presente da minha dimensão pra sua. Agora olha como eu reduzo tudo açúcar. Como eu vou conseguir?
consegui revelar os segredos de uma dimensão destruída com esses peixes invadindo a minha mina! Oh, céus, tem muito mais deles do que de nós aqui. Valeu por nos ajudar a desenviar! Formas de vida nativas não mais detectadas. Muros de segurança desarmados. Obrigado e tenha um brilhante dia em Blizzard. Ufa. Ok. Foi só um percalço. Vai demorar um pouco pra decodificar essa mensagem. Mas podem usar a perfuratriz. O Jim vai levar vocês lá. Olá. Você é minha nova melhor amiga? Mesmo? Que alegria. Vou levar você até a perfuratriz. Uau! Isso não pode ser bom. Essa anomalia dimensional é idêntica àquela que vimos em Sargasso. Que bom que você pode lidar com isso. Como seu melhor amigo, devo avisar que a integridade dimensional pode ter afetado a perfuratriz. O que significa isso? Como seu melhor amigo, não quero que você se preocupe. Então, sem mais detalhes. Em vez disso, hora da música. Não posso autorizar o uso da perfuratriz antes de aquele tubo ser desobstruído. A gente devia ir no karaokê depois. Você gosta de karaokê, melhor amiga? Posso parar de gostar? Clank, acabei de ver o Ratchet em Savali. Sério? Como ele está? Ótimo! Mais magro do que eu imaginei. Mas manteve o porte heróico. Eu tô divagando. As possibilidades estão esperando para serem levadas ao meta-terminal. Ah, a anomalia de Blizzard foi resolvida! Parabéns, Clank! Obrigado. Não, eu é que agradeço! E lembre-se, confiança é o maior segredo. Agora podemos lidar com a obstrução. Eu chamei os melhores da equipe para consertar o tubo e eles viraram mais uma obstrução. Funcionou! Suprimento hidráulico restaurado! Com isso consertado, acho que agora conseguiremos usar aquele elevador. Hora de perfurar para achar o quartzo ativador. Quase lá. Usa a perfuratriz para pegar o nosso quartzo ativador e conserta o dimensionador. Caso eu não tenha outra chance de dizer isso, obrigado. Não fica muito sentimental não, Latinha. Ainda não acabou. Olha, o esquadrão dos Brod voltou. Você não vai dar choque em ninguém. Eu fico pensando. O quê? Ainda não sabemos o que aconteceu com o Blizzard da sua dimensão. Logo a gente vai saber. Daí vamos poder impedir que aconteça nessa dimensão. Ai, não tem pra onde ir. Primeiro terremoto. Aí pensamos, beleza, bloqueio. Não foi o aproximando rápido da perfuratriz principal. Nossa! O sonho da minha vida é operar uma perfuratriz 100 vezes maior do que eu. Será? Isso é muito específico. Metas específicas são metas possíveis. Lombax roubou excelentes notícias. Decodifiquei a mensagem do além. Ouçam. Finalmente. Boa recepção. Ouçam. Não liguem a perfuratriz. As fedas a danificaram. E ela destruiu a nossa Blizzard. O quê? Mas acabamos de ligar. Protejam-se. Bloqueio ativado. Não dá pra desligar remotamente. Ai, não. Ouviu.
você gostasse de máquinas grandes. Não dei de ideia, tá? Quartzo ativador, suspenso no feixe da perfuratriz. Vou tirar ele com meu martelo. Isso! Ah, são vocês. Precisamos voltar depressa para outra dimensão. Agressões não serão mais toleradas. Esse era o último. Tem que haver um caminho de volta por aqui. E cheia de combustível. Seria a mesma coisa que usar uma bomba. Ou a gente bate com a nave na perfuratriz pra deslocar ela e evitar que o planeta seja destruído. Normalmente eu diria que isso é contra o protocolo, mas estamos num mundo pré-pós-apocalíptico, então prossigam! Então, prepare-se para o impacto. Olá, é o seu melhor amigo, Tim. Por favor, não morra, porque eu excluí meus sons de tristeza quando a gente ficou amigo. Agora não, Jim. Queria ter um som de tristeza pra tocar. Ribbit! Não. Ah, talvez não seja tão ruim quanto... Eu sei que isso vai soar totalmente bizarro, mas... Os mortos viviam me contando a lenda de um ser que vive em Torren 4. Ele se chama... O Reparador. Se quebrou, o Reparador conserta. Acho melhor então ir ver se essa lenda é verdade. Eu não acredito que a gente salvou o Blizzard. Que tal consertar o quartzo ativador e salvar o universo? Ouviu isso? É o som que eu faço quando destruo mentiras. Mentiras imundas. Eles dizem que essa dimensão é instável. Estamos sendo sugados para dentro de um vazio sem forma. Mentira! E quem discordar pode jogar os próprios olhos no incinerador, porque é óbvio que eles pararam de funcionar. Mais importante, esses Lombax arruaceiros não escaparam. E nem poderiam, já que... Eu ainda não peguei eles, né? Imbecis! Aqui! É a verdade que vocês querem! A recompensa agora é de 27 quilhões de libras de farinas. Vejam! Tão grande, tão real, tão não inventado! E tudo isso pode ser de vocês se capturarem esses Lombax idiotas! Parece que o Dr. Nefarious não vai parar por nada para nos pegar. Melhor continuar andando. Pelo menos essa missão vai ser bem simples. Não
sei como é na sua dimensão, mas aqui nada sai de acordo com o esperado. A gente aprende muito rápido a fazer improvisação. Eu também tenho talento para improvisação. Bom, tô ansiosa pra ver você em ação. Vamos consertar o quartzo ativador. Espero que o reparador seja tão bom quanto dizem os mortos. É, eu também espero. A ponte parece estar desativada. Aposto que foi um ataque. Lugares como este precisam se defender sozinhos dos bandidos. Ou piratas. Com licença. Alguém aqui sabe onde podemos encontrar o reparador? Acho que estão sendo cautelosos. Turistas novos? Ah, bem-vindos à Princesinha da Galáxia. Por favor, aproveitem. Vocês sabiam que Molonaut é paraíso em Lixês? O reparador tá nesse planeta? Mas com toda certeza. Grande figura, o melhor. E solteiro, se alguém se interessar. Parece que ele pode consertar o quartzo ativador. Quartzo ativador, acionador, qualquer quartzo, o que vocês quiserem. Mas, estamos com problemas com os piratas, então pedimos a ajuda dele, porque ele é grandão, mas depois de uns dias detonando todo mundo, ele quebrou. Talvez possamos consertar. Parece que vocês dois podem botar ele na linha moda Molonaut. Mas o acesso foi destruído no último ataque dos piratas. Vão precisar do catapultador. Ah, eu vi um no fosso de fundição ali na frente. Que sorte a sua. Então, depois disso, você e Ratchet vão pra dimensão dos Lombax? É possível, mas o Ratchet não tem certeza. Talvez ele tenha medo de que... Medo? Medo do quê? É complicado. Bom, se ele não quiser, eu vou. De fundição, do outro lado do cânion. Ó céus! Esse sistema de trilhos parece extremamente perigoso. Se segura! Ele vai direto para os fossos de fundição. Meu medo é acabarmos dentro de um fosso de fundição. Nossa hora finalmente chegou! Vamos saquear, vamos pilhar, porque o reparador pifou! Olhem, rapazes, parece especial! Na verdade, eu diria até que é crucial! Parece que o destino nos reuniu de novo! Ma petite Rivette! Acho que o destino adora quando eu chuto seu traseiro, Pierre! Ah! Yuhu! Camaradas piratas, atacar! Oh, céus! Os piratas vieram saquear. Eles não podem pegar o catapultador. Talvez valha a pena usar essa parte elevada aqui. Boa ideia. Escudos ao alto, pessoal! Ah, escudos? Acho que vamos ter que usar a criatividade. Tá se divertindo, Gralata? Foram todos. Agora vamos pegar aquele catapultador. Conseguimos o catapultador. Agora é só cruzar aquele abismo cheio de piratas e encontrar o reparador. Ai, minha coluna! Nunca se meta entre um pirata e seu pai! Preparem-se! A gente tá cercado! Ah,
mesmo saindo muito bem sem ajuda. Preparem-se. Sua mania de se prometer é irritante, Riven. Porque você está sempre no meu caminho. Já pensou que é você quem está sempre no meu caminho? Ah, acho que eu sou o protagonista dessa história. Alê, alê, todo mundo. Vamos... dançar? Mas nem pensar. Vem cá, espírito varão. Ouçam, camaradas, perdemos a nave de comando. Acabem com ela agora. Depois vemos os gastos. Tem certeza? Ui! Sugiro abandonar a nave. Sugestão aceita! Não! Boa, latinha. Ufa! Tomara que eu nunca mais veja um pirata. Admitir que eu não esperava que o reparador fosse um robô gigante. Talvez quando não estiver combatendo piratas, ele seja um gigante gentil. Não é minha experiência com robôs gigantes, mas veremos. Mas como vamos consertar o reparador? Bom, acho que primeiro temos que ligar ele. Ele estava desligado porque estava quebrado. Você... tudo bem? Não. Estou quebrado. Tudo está quebrado. Nada tem conserto. Nossa. Nada! Pelo menos os piratas já eram. Por favor, concentre-se nos trilhos. Ele está destruindo tudo! Sucata, à frente! Medida inútil, passageira. A destruição é nosso estado natural. Ele agora é o quebrador, então? Um amigo quebrado, acende a sua avaria. Ele está falando de mim? Por causa do seu braço? Não liga pra ele, latinha. Se você tá quebrado, eu também tô. Acho que a gente é demais. Tem alguma ideia? Porque tá meio difícil de pensar em fugir de um robô homicida gigante ao mesmo tempo. Estou tentando. Desmoronando. Que beleza. Consertar é iluminar. Mas não sou merecedor da luz. Não tenho sabedoria. Sabedoria? Acho que tenho uma ideia. Sou toda ouvidos. Estou quebrado. Não posso consertar. Não posso ser consertado. Não caia, não caia, não caia! Opa! Oh, céus! Será que dá pra parar de cair tudo, por favor? Yo.
você me consertou. O que você tá fazendo? Improvisando. Talvez eu esteja diferente, mas você me ajudou a perceber que ainda sou o Clank. Eu fico feliz em saber. Quando os Vulags me pediram proteção, eu percebi quantas coisas quebradas existem. Tantas, tantas. E você ficou angustiado. Mas poder consertar alguém? Ver que nem tudo está perdido. Como posso retribuir o favor? Pode consertar isso. Obrigado. Vocês deram esperança para um velho robô gigante. Sou eu quem deveria agradecer. Ufa! Vamos voltar para a nave, né? Vamos. Espero que tenha sido mais fácil para Ratchet construir um novo dimensionador. Então, e aquele lance de você ter me resgatado? Eu resgatei? Sim, parece que é natural pra você, mesmo na minha dimensão. Eu... Obrigado, Rivet. Isso... é um oceano. Bem legal, né? Imagina, depois que a gente construir esse negócio e salvar a dimensão, você vai ter todo o universo pra explorar. Como é que você não tem medo do futuro? Com tantas incertezas. Mas eu fico... Você me perguntou em Savali se eu queria achar minha família. Por um tempo, eu quis. Tipo, eu quis mesmo. Mas quanto mais perto eu chegava... E se eles não forem o que eu esperava? E se eu não for o que eles esperavam? Eu só... Deixa pra lá. Acho que chegamos. A estação Kedaro guarda as pesquisas mais secretas do Imperador. Inclusive, a única forja de rubiano forte o bastante para construir o dimensionador. Então, é a nossa única chance. Chegou. Vamos saber. Não, esse é o Lombax. Salve o Imperador! O elevador está descendo. Espero que esse não seja o único caminho para a estação. Acho que não chegaremos na porta da frente com esse bloqueio. A gente pode dar uma olhada? Tem que ter outra entrada. Que barulho todo foi esse, meus amigos? Ah, isso é Blizzon. Um elemento comum para armazenar energia. Mas por que ele parece tão... Eu sabia! O Blizzon deve ter absorvido o excesso de energia liberado pelo caos dimensional. Passamos para outra dimensão. Uma dimensão abandonada, pelo que parece. Se é que ajuda, Ratchet, eu também nunca conheci a minha família. A menos que se considere o Imperador. E nesse caso, não poderia ser pior. Provavelmente não, mas... Mesmo que os Lombax sejam a melhor família do mundo... Ainda podem estar desapontados comigo. Como? Você é um herói. É verdade que já derrotei alguns bandidos, mas... Eles inventaram tantas coisas incríveis. Você não se dá o devido crédito. Talvez, mas eu tenho uma boa vida na minha dimensão, Kit. E eu não quero arriscar isso. Falando em riscos... Se a estação Kedaro existe nessa dimensão, será que a forja de Rubianio também existe? Pode ser. Mas com o estado das coisas por aqui, quem sabe se ela vai funcionar? Talvez o melhor seja encontrar mais Blizzon e voltar para outra dimensão.
Ameboide? Era mesmo um Ameboide! Eles estão saindo... Nossa, estão por todo lado! Não deixe que me como! Continue atirando, ou vou acabar com a gente! Ainda tem mais? Vamos dizer que... talvez. Onde está todo mundo? Carlito! Ah! Foi mal, foi mal, foi mal. Eu achei que era outro, mas você não é ele. Ele tá bem? Eu sou o Ratchet. Ah, que ótimo. Olá, Ratchet. Estava me procurando. Que ótimo também. Posso te chamar de Jet? Não e não. Eu tô à procura de Blizzon. Eu conheço o lugar, mas perdi meu braço de acesso com esse aguaceiro. Tem que drenar, mas como, Red? Como? Relaxa, eu dou um jeito. Se a sala for sujeita à inundação, os controles da bomba devem estar em algum lugar alto. Ei, Rachel, você não perguntou, mas meu nome é Robô Sucata. Você conseguiu, Ratata! Ah, meu braço favorito! Por aqui! Então, esse braço de acesso é um tipo de chave? Se chave quer dizer um jeito fácil e seguro de apertar botões, então sim. O quê? Mas brilham! Mas à frente tem um elevador que leva até um daqueles cristalzinhos brilhantes maravilhosos. Que é isso? Esse é o Zé da Carga, meu melhor amigo. Às vezes ele tenta me matar, mas sabe ouvir como ninguém. Tá tentando matar você? Se vocês ficarem amigos, pode chamar ele de Zezinho, ou Carguito, ou ZDC. Olha aí que apelido legal. Viu? Elevador, papum! Agora é só apertar o botão com um bom e velho braço de acesso. Parabéns! Vocês conseguiram! Eu nunca vi o Zé da Carga brincar desse jeito. Isso é uma brincadeira? Geralmente ele só fica passeando pela estação sozinho, mas parece que agora ele quer pegar vocês. Que inveja! Ali, meu Blizzon preferido de toda a estação. Adoro ver como ele brilha depois de passar 6 horas olhando pro negócio. Bom, eu acho que tá na hora de dizer tchau. Obrigado pela ajuda, Robuscata. O que você está fazendo aqui? A foge de Rubênio deve estar adiante. É uma história bem engraçada. Por acaso falei com você? Você está falando comigo. Estamos em confinamento. Como você e a montaria entraram aqui? Eu estou inspecionando a instalação. Como é branca e laranja. Porque eu sou decoradora de interiores de primeira. E o imperador queria redecorar tudo e fazer uma surpresa pra você e a equipe. Mas agora, você estragou tudo. Eu jamais faria isso ao imperador. Entre, por favor, e considere apagados os meus bancos de memória. Boa! Kit de decoração. O que fazemos agora? Falar com os pesquisadores pode ajudar a diminuir as suspeitas.
Ou então podemos ir direto pro controles da Forja e montar o dimensionador. Parece que os controles da Forja estão lá naquela plataforma. Projeto carregado. O que temos aqui? Aham. Saquei. Você tá improvisando? Qual é? Você ligou a forja só com a energia auxiliar? O botão de energia principal tava bem ali! Ah, era só um teste de força. Deixa eu ver. Sim, tá.